Tô aqui. Pegar. Olá, gente, tudo bem com vocês? E hoje eu vou mostrar. Foi São João, né? Aqui a fogueira para vocês, a coisa mais linda. Dona Sofia. Fica quieto, Sofia. Oi, gente, é fogueira. Olha que coisa mais linda. Já tá até em Belo Horizonte. Já? Já foi, já rodou o Brasil. Já rodou um bocado. A gente mandou. Meu irmão. Eu fico feliz da vida, porque quando eu faço. Olha, gente, o rio. Ainda bem que não encheu, não alagou dessa vez, né? Porque é ponte. Cavaram o rio mais, aí ficou bem alta. Ah, que coisa mais linda o rio. Chega a estar forte a correnteza. Amanhã ali me esperando. Olá, gente, tudo bem com vocês? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo muito legal, gente. Vou explicar para vocês também por que eu não tô postando muitos vídeos como eu postava quase todos os dias vídeo. Não tô podendo postar vídeo porque, além de eu estar trabalhando, estamos correndo atrás, né, das coisas do casamento do meu filho. Como vocês sabem, meu filho vai casar. Quem não assistiu, gente, voltem uns vídeos atrás que tem mostrando a gente fazendo a degustação, o local do casamento e até escolhendo o vestido de noiva, tá bom? A casa do meu filho tá em reforma. Ela só tava no tijolo, né? Não tinha piso, nem porta, nem nada, nem instalação de energia. Então, nós estamos correndo, ele, mas principalmente com a noiva, comprando os móveis da casa e comprando, gente, o material de construção que está sendo muito difícil para construir a casa dele. Quer dizer, construir não, terminar, né? Ela está construída. Vai trocar o telhado, que o telhado lá tá todo quebrando. Vai rebocar a parede, botar fiação, instalação, pia, tudo. Não tá toda, ela só tá em pé, com os tijolos, mas não tem piso, nem porta, nem nada. Então, gente, tudo isso é muito gasto, né? Tô sem tempo de gravar. Vocês que me seguem aqui no canal, né? Tá sentindo falta, eu sei, muita gente nos comentários tá falando, mas eu vou explicar para vocês que tá muito difícil parar para editar, para gravar vídeo, tá? Eu quero convidar você também, que já é inscrito no canal, a deixar o like, a compartilhar e comentar, gente, porque me ajuda muito, tá? Meu canal, para vocês que já sabem o que eu falo, ainda não é monetizado, né? Eu já passei da quantidade de inscritos, eu já tenho mais de 1.700 inscritos, mas as horas não bateram as 4.000 ainda. Preciso das 4.000 horas para poder monetizar o canal, não é isso? E também, gente, eu vou mostrar aqui para vocês um pouco desse vídeo, né? A gente começou com que eu tô agitando no mês de junho, né? Mês junino, mês de festa junina aqui, onde eu moro. E eu mostrei para vocês um pouco da fogueira, como é que tava tudo bonitinho. Não mostrei mais coisas, gente, porque eu não tive realmente tempo para gravar, tá bom? Mas eu vou mostrar agora, gente, como é que tá a casa do meu filho, como é que ela tá ficando. Vai ser tipo um vlog de obras que eu vou fazer agora, a partir de agora, tudo sobre como é que tá ficando a casa dele, né? Como é que vai ser. Escolhendo o vestido de noiva, a gente já conseguiu, já escolheu, a noiva já escolheu, minha nora já escolheu. E, por sinal, é muito, muito, muito bonito mesmo.
Manhã já escolheu o vestido, eu já postei aqui no canal. Falta o meu vestido, né, que eu tô escolhendo ainda, mas vai ser lindo ele, tá? E a gente tá correndo atrás de tudo isso e eu tô sem tempo de gravar. Mas eu vou postar o vídeo no dia do casamento e tudo. E eu espero que vocês que não é inscrito no canal, gente, que se inscreva no canal, deixa o like, compartilha. Ativa o sininho de a notificação todas para quando eu gravar vídeo, vocês receberem notificações, né? E estou precisando muito monetizar esse canal para poder ajudar meu filho, porque ele ainda não tem móveis nenhum, tá? Estamos correndo atrás para comprar os móveis da casa dele, né? E eu fico muito feliz, assim, que todo mundo está se reunindo para correr atrás para conseguir, tá bom? E eu gostaria muito de ajudar mais ele, mas como eu não tô conseguindo monetizar o canal, tá difícil. Eu espero que você que não é inscrito me ajude só se inscrevendo no canal, gente, deixando um like e me ajudando. Eu vou agradecer muito. Então vamos ao vídeo da reforma, né, da casa dele, terminando a construção. Na verdade não é uma reforma, é terminando a construção, tá bom? E vamos ao vídeo, muito obrigada. E seguimos hoje com esse vídeo. Olha, gente, ela tá desse jeito, ó. Ainda ele tirou todos os telhados, porque vai botar outro tipo de telha aqui, vai botar aquelas brasilite, né, porque ele vai forrar com PVC. E aqui tá assim, ó, aqui vai ser a sala, né, e vai ser aqui a cozinha, tá desse jeito, né, quebrou algumas partes que ele queria mudar. Aqui já é outro dia, tá vendo os pedreiros aqui trabalhando, aqui vai ser a pia, né, ele tá marcando tudo, vai ser o balcão, né. Que não tinha nada disso, gente, aqui, tá vendo? Ela vai ser toda, rodeando toda a cozinha, o balcão, tá? Ele tá marcando ali onde vai ser o fogão. Inclusive, meu filho já comprou, né, o fogão, porque tinha que comprar para poder fazer a medição. Já rebocou toda, não deu tempo de gravar, gente, rebocando, tá? Não deu para gravar, mas vai ser uma cozinha, assim, estilo americano, né? Aqui são 2 quartos, né, aqui é um quarto. E tem um banheiro e aqui é a varanda, né, que é atrás. Aqui é a área de serviço, na verdade, né. Aqui é a parte de trás, na área de serviço. É um primeiro andar. Por enquanto tá assim, gente, é isso. Gente, eu comprei um tênis réplica da Gucci e eu vou mostrar pra vocês, tá? Agora aqui, deixa eu mostrar aqui pra vocês o tênis da Gucci. Olha, gente, coisa mais linda. Comprei na Shopping. Vou mostrar pra vocês. Apresentou pro Sasha. Aí ele disse que tinha me visto. Olha, gente. Não fez nada por 2 anos e agora vem querendo que eu te dê 1 milhão. Você entende isso? Vamos ver, gente. Eu não vi ainda. A primeira vez vou ver com vocês. Nossa. Eu não conheço nem o Sasha e nunca falei com ninguém. Lindo, maravilhoso. Eu amei, gente. Nossa, que lindo. Eu não faço ideia. Perfeito, perfeito. Maravilhoso, eu amei, perfeito. Olha, gente, emborrachada aqui, né? Olha, que é bem, tipo, fosse uma bota, tipo uma borracha. Você imaginou que o chantagista teria alguma coisa a ver com a minha investigação, não é? Sei. Escute. Vou botar o cadastro aqui. E é isso, pessoal. Se você gostou do vídeo, já deixa o like, compartilha, se inscreve. Muito obrigada por assistir, gente. Eu amei esse tênis. É a coisa mais linda. É uma réplica, gente, mas... E foi baratinho, tá? Foi R$100 e eu vi que ele tá mais barato ainda. E vamos ao próximo vídeo, gente, aqui no canal. E valeu por assistir. E muito obrigada mesmo. Gente, como eu falei, esse foi 99, mas eu vi por 69 também, né? Depois que eu comprei, aí eu vi 69. E o vídeo foi esse, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa muito like. Se inscreve no canal. E, gente, compartilha, comenta. Arruma 2.000 inscritos, gente, no canal. Vou deixar aqui embaixo TikTok, Quai, Facebook e Instagram pra vocês seguirem lá também nessas plataformas. E é isso, gente. Muito obrigada por assistir. E valeu!